Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Mateus, capítulo 14, versículos 22 a 36. Depois que a multidão comera até saciar-se, Jesus mandou que os discípulos entrassem na barca e seguissem à sua frente para o outro lado do mar, enquanto ele despediria as multidões. Depois de despedi-las, Jesus subiu ao monte para orar a sós. A noite chegou e Jesus continuava ali sozinho. A barca, porém, já longe da terra, era agitada pelas ondas, pois o vento era contrário. Pelas 3 horas da manhã, Jesus veio até os discípulos andando sobre o mar. Quando os discípulos o avistaram andando sobre o mar, ficaram apavorados e disseram: é um fantasma, e gritaram de medo. Jesus, porém, logo lhes disse: coragem, sou eu, não tenhais medo. Então Pedro lhe disse: Senhor, se és tu, manda-me ir ao teu encontro caminhando sobre a água. E Jesus respondeu: vem. Pedro desceu da barca e começou a andar sobre a água em direção a Jesus. Mas quando sentiu o vento, ficou com medo e, começando a afundar, gritou: Senhor, salva-me. Jesus logo estendeu a mão, segurou Pedro e disse: homem fraco na fé, por que duvidaste? Assim que subiram na barca, o vento se acalmou. Os que estavam na barca prostraram-se diante dele, dizendo: verdadeiramente tu és o Filho de Deus. Após a travessia, desembarcaram em Genezaré. Os habitantes daquele lugar reconheceram Jesus e espalharam a notícia por toda a região. Então levaram a ele todos os doentes e pediam que pudessem, ao menos, tocar a barra da sua veste. E todos os que a tocaram ficaram curados. Caríssimo irmão, caríssima irmã, Jesus forma os seus discípulos, Jesus forma a multidão, Jesus acolhe as pessoas, Jesus precisa fazer aqueles sinais, aqueles milagres que ajudam os seus próprios discípulos a chegarem à profissão de fé. Verdadeiramente, ele é o Filho de Deus. De verdade, as pessoas vão fazendo esta experiência da presença salvadora de nosso Senhor. Homens como Pedro, ou quem sabe parecidos conosco, muitas vezes duvidam. Não é que necessariamente o Senhor vai nos fazer andar sobre as águas, e ele nos faz andar sobre as águas as várias tempestades de nossa vida, as procelas que vêm ao nosso encontro, as dificuldades que não são poucas, e nós precisamos ter o coração aberto para enfrentá-las com serenidade, com paz, com boa disposição. Como viver o Evangelho de hoje? Como viver esta palavra? Diante de todas as dificuldades, ouçamos a palavra de Jesus. Coragem, sou eu, não tenhais medo. É palavra de vida eterna.